Quem não tiver Bíblia, já temos uma versão que é a mesma versão que eu estou usando. I have the same Bible over here. Que vai estar na televisão para você. For those who don't have their Bible, onto the TV. Primeiro livro das Crônicas, capítulo de número 14. First Chronicles chapter 14. A partir do verso de número 8. Starting at 8, verse 8. Diz assim a palavra de Deus. This is what says the word of God. Ouvindo, pois, os filisteus que Davi havia sido ungido rei sobre todo Israel, todos os filisteus subiram em busca de Davi, o que ouvindo Davi logo saiu contra eles. When the Philistines heard that David had been anointed king over Israel, they mobilized all their forces to capture him. But David was told they were coming, so he marched out to meet them. E vindo os filisteus, se estenderam pelo vale de Refaíns. The Philistines arrived and made a raid in the valley of Rephaim. Então consultou Davi a Deus, dizendo: subirei contra os filisteus, e nas minhas mãos os entregarás? E o Senhor lhe disse: sobe, porque os entregarei nas tuas mãos. So David asked God, should I go out there and fight the Philistines? Will you go hand them over to me? The Lord replied, yes, go ahead, I will hand them over to you. E subindo a Baal Perazim, Davi ali os feriu. E disse Davi: por minha mão Deus derrotou os meus inimigos, como a rotura das águas, pelo que chamaram o nome daquele lugar Baal Perazim. So David and his troops went up to Baal Perazim and defeated the Philistines there. God did it, David exclaimed. He used me to burst through my enemies like a raging flood. So they named that place Baal Perazim. E deixaram ali os seus deuses, e ordenou Davi que se queimassem a fogo. The Philistines had abandoned their gods there, so David gave orders to burn them. Porém os filisteus tornaram e se estenderam pelo vale. But after a while, the Philistines returned and raided the valley again. E tornou Davi a consultar a Deus. Vou repetir. E tornou Davi a consultar a Deus. And once again, David asked God what to do. E disse-lhe Deus: não subirás atrás deles, mas anda em roda por detrás deles e vem a eles por defronte das amoreiras. Do not attack them straight on, God replied. Instead, circle around behind them and attack them near to the poplar trees. E há de ser que, ouvindo tu ruído de andadura pelas copas das amoreiras, então saí a peleja, porque Deus haverá saído diante de ti a ferir o exército dos filisteus. When you hear a sound like marching feet in the tops of the poplar trees, go out and attack. That will be my signal that God is moving ahead of you to strike down the Philistine army. E fez Davi como Deus lhe ordenara, e feriram o exército dos filisteus desde Gibeão até Gezer. So David did what God commanded, and they struck down the Philistine army all the way from Gibeon and Gezer. Assim se espalhou o nome de Davi por todas aquelas terras, e o Senhor pôs o seu temor sobre todas aquelas gentes. So David's fame spread everywhere, and the Lord caused all the nations to fear David. Coloque a sua Bíblia no banco, vamos orar. Senhor nosso Deus, Lord my God, nós te adoramos nesta noite, we adore you tonight, porque nós já podemos ouvir o ruído de guerra neste lugar. because we can already hear your shout in Senhor, war pelo tonight. momento que chegamos aqui, desde quando chegamos aqui, Lord, from the moment that we entered here nós já tonight, estávamos ouvindo o Senhor a pelejar em favor do teu povo. we have already heard you, Lord, in battle for your people. Por isso, nesta mensagem,
mensagem, That's why in this message, nós vamos apenas tomar. we are going to take, Nós vamos tomar aquilo que é nosso, we're going to take what is ours. porque o Senhor já entregou na minha mão. Because God, you already placed O it in Senhor my já entregou hand. na nossa mão You already gave it to our aquilo hand. que o Senhor prometeu. What you have promised E us, eu não God. vou sair deste lugar. And I'm not going to leave here E eu não tonight. vou sair desta I'm casa not going to leave here tonight sem in a this minha temple bênção. without my blessing. Porque o Senhor já me deu uma ordem. Because God already gave me O the Senhor order. já determinou. God already O determined. Senhor já deu uma ordem. God already gave me E eu the estou order. aqui para obedecer a And I'm ordem. here to obey His E eu vou order. só adorar. And I'm only going to À worship. medida que eu adoro, The more I o worship, teu nome será glorificado. your name is being E a minha exalted. vitória já estará comigo. And my victory is already mine. Quantos creem nesta palavra, levanta a many believe voz. this in the name Quantos of creem Jesus? nesta profecia, levanta a Who believes voz. in this E dão prophecy? glória Raise para your Jesus voice. nessa noite. Give glory to God tonight. Tome o seu assento no You may nome de be seated in the Jesus. name of Jesus. Davi havia acabado de deixar a arca de Deus. David just left the ark of God. Ou seja, a arca do concerto, a arca da aliança. The covenant, the ark of the covenant. Davi havia deixado a arca da aliança na casa de Obed-edom. David have left the ark of the covenant in Abdon. Obed-edom, pode falar Obed-edom. Obed-edom. Davi ainda estava assustado David was scared com o que havia acabado de acontecer. what had just happened. Davi estava vindo de um evento David was coming from an event que eu acredito that I believe que se fosse eu, that if it was me, se fosse você, if it was you, também estaria assustado you would be scared too com o que havia acontecido. from seeing what had happened. Davi estava totalmente, e eu vou dizer com minhas palavras, David was totally, I'm going to say in my words, provavelmente ele estava pálido, atônito, com medo e assustado probably pale or frightened and com o que shaken havia acabado de acontecer. from what he had just saw that happened. O próprio Deus, God, ele havia partido no he meio had split in half Uzá e Aiô, Uzziah, dois homens two men que estavam encarregados who were charged up de tomar conta da arca de to Deus. take care of the ark E o of God. problema foi que esses dois homens, And the problem was that these two men, desobedecendo a palavra de Deus, they disobeyed the word of eles God. tocaram na arca. They touched the ark. E quando eles tocam na And when arca, they touched the ark, todo mundo aqui sabe everybody here knows que a arca simboliza a presença de Deus, the ark resembles or que a arca is the simboliza a glória de the Deus. presence of God, the A glory of palavra God. glória no original hebraico quer dizer kevod. The word in Hebrew, that is what word again? E o kevod e a glória de Deus It is the glory of God. estava naquele lugar. It was in that place. E dois homens Two men despreparados were unprepared. estavam fazendo o que não deveriam They fazer. were doing what was uncalled for, Tocam not done. naquilo que não deveria tocar. What they shouldn't have touched. Fazem aquilo que não deveria fazer. Did what they shouldn't have E done. lembre-se, meu irmão, And remember this. lembre-se, minha irmã, Remember this, nós sister. estamos falando do Antigo We're Testamento. talking about the Old A Testament. graça de Deus não operava como opera hoje. The grace of God wasn't like this E like it is aqueles now. homens cometeram um ato gravíssimo diante de And Deus. those men, they did something terrible. Mas o erro foi por quê? But the problem and the mistake was Porque a why? arca do Senhor Because the ark of God não poderia ser carregado daquela forma. shouldn't have been taken in that Olha manner. para mim, preste atenção. Look at me and pay Porque attention. esta palavra de hoje, Because this word ela tonight, é vida para a sua vida. it is life for you. Ela vai trazer cura para a sua It's gonna alma. bring cure Aleluia. for you. Ela vai trazer instrução para It's going to você. bring structure into Você your vai life. errar menos. You're gonna make mistakes Você vai less. pecar menos. You're gonna make less sins. E você vai ser glorificado através do nome do Senhor. O nome do Senhor será glorificado na sua vida. The name of God was going to be glorified O through your grande life. erro foi que What was the a mistake? arca do Senhor The ark of God não poderia ser carregada shouldn't have been taken em carros. in chaos. Em In chaos. carros. Cards. A arca de Deus, the Ark of The God, ark of God não poderia ser carregada num carro. shouldn't have been in cars. Should Não have been poderia taken ser in cars. transportada Ok. num carro. E o que Carro. acontece? A arca de Deus, The ark of God, ao invés de ser transportada num carro de boi, instead of it being porque taken ela into a car of
boy. Ela estava sendo transportada num carro. It was being Levada, ela estava sendo levada. transported through Ela foi cows. levada num carro de boi. It was transported through a car of Ela deveria ter sido levada It should have been transported nos ombros dos levitas ou dos sacerdotes. on the shoulders of the Levites, O que significa que which means a carregar a arca de Deus nos ombros, to carry the the ark of the Lord on the your shoulders, carregar a arca de Deus no seu ombro, To carry it on your shoulders, requer esforço, you need strength, requer sacrifício, sacrifice, requer dedicação, dedication, requer santidade. and E tem sanctification. muita gente por aí And there's a lot of people querendo fazer o que não está preparado. wanting to do what they're not prepared Assim to é do. nos nossos dias. This is like it in these Queremos days. facilidade, We want to facilitate. queremos cantar, We want to sing, mas não nos preparamos. but not prepare for it. Queremos adorar, We want to adore, mas não colocamos a nossa vida no altar. but we don't put our lives on the Queremos altar. pregar a We palavra, want to preach the word mas of nem God, sequer ler a Bíblia. but we don't want to read the Bible. Carregar a presença de Deus We want to carry the requer presence of God. sacrifício, It means requer sacrifice, tempo na presença de time Deus. in the presence of Alguém God. disse certa vez, Somebody said one time, antes de pregar a palavra de Deus 1 hora, before preaching the word of God for eu 1 hour, tenho que orar 10 horas. you need to pray for 10 hours. Isso requer sacrifício. This is sacrifice. Isso requer dedicação. This is dedication. Isso requer tempo com This is Deus. time with Não God. podemos viver uma vida de qualquer jeito. We shouldn't live anyway. Nós vamos morar num céu We are going to live in the heavens, aonde o nosso Deus where our é God Deus santo is a saint, e Ele exige de mim and He requires of me santidade. Quem nesta sanctification. noite tem certeza Who has que the vai morar no certainty céu, that's levanta gonna a live mão in e a heavens? glória no nome do Senhor Raise your Jesus. hand and say glory to God. Infelizmente, Unfortunately, é assim nos nossos dias. this is how it's like now. Queremos facilidade We want to facilitate quando se everything. fala em trazer, em carregar a presença de Deus. When we talk about bringing presence and E nós taking presence não God, podemos, and we must gente. not. Às vezes eu fico no banco assentado, Sometimes I be seated and eu I fico think, observando quem canta, and I observe who eu fico worships. observando quem louva, I observe who eu fico worships. observando quem toca, I observe who e eu plays. pergunto no meu coração: And I ask in Senhor, myself, tenha misericórdia do seu filho, God, have mercy over tenha them. misericórdia da sua filha, Have mercy over porque her. são homens e mulheres de Deus, Because it's women and men of mas são God. homens e mulheres que falham, But it's women and God são homens e that make mulheres que mistakes. tropeçam, que pecam. They trip and they Mas sin. nós precisamos, But we must, ainda mesmo sendo falhos, even making ainda mistakes, sendo even imperfeitos, being imperfect, ainda passando por dificuldade, even going through não difficulties, deixar we must not de carregar a presença de Deus, let go of carrying the não presence of deixar God. Don't de let ter intimidade com esta go of palavra. having intimacy with A the word Bíblia of diz lá God. no Salmo 1, Bible says in medita Psalms na 1, minha palavra meditate on His de word dia e de noite. day and night. Você quer a bênção da prosperidade? You want the blessing of Você quer a bênção prosperity? do sucesso You na want sua the blessing vida? of successfulness? Medite na palavra de Deus. Meditate on God's A word. Bíblia diz que aquele que medita na The palavra de Bible Deus says that who meditates on será God's word, plantado. who is planted. Sabe por que tem gente que não para na You know why igreja? there's people that don't Não é stop in porque church? não é crente. It's not because they're É Christian. porque não medita na It's palavra because de they don't Deus. meditate on the word É porque of não God. tem intimidade com a They palavra don't have de Deus. intimacy with Porque the se word of tiver God. intimidade, Because if you have ele vai intimacy, meditar he's gonna meditate. e ele vai ser enraigado. And He's going to be Ele carrying. vai ser detido. He's going to be with E you. ele vai ser como árvore plantada And He's going to be like a tree planted junto a ribeiros de água. with the Junto waters. às águas, With junto the às waters. águas. E quando eu sou plantado junto a águas, And when we're planted beside water, eu dou fruto na hora certa. I bear fruit in the necessary Você time. pode pegar qualquer árvore frutífera You can get whatever fruitful tree, e você vai ver and you're going to see, que qualquer árvore que dá fruto, and whatever tree that bears ela fruit, dá fruto no tempo certo. it bears fruit in the E eu right vou lançar time. uma palavra para vocês I'm aqui going to nessa noite. liberate a word over your Eu não life. sei se você está preparado, mas eu vou lançar uma I palavra don't para know if você you're nessa ready, noite. but I'm going to liberate a Eu word não over me your life. preocupo com estação ou tempo. I don't worry about
about the time. Mas porque a Bíblia diz Because the word que says aquele que olha para o tempo, that who looks at the temple, ele não planta. they don't plant. Ah, pastor, Oh, pastor, mas o senhor não sabe but you don't know que na Flórida that in é Florida, tempo sazonal. it's a seasonal As time. pessoas vêm e vão. People come and O go. trabalho vem e vai. Work comes and Eu goes. estou passando dificuldade. I go through Eu difficulties. estou passando I problemas. go through A problems. palavra de Deus diz que aquele The word that que says, está arraigado na palavra, who is charged in the que está word, plantado junto a who ribeiro is de água, planted in the ele waters, vai frutificar no he is tempo going certo. to bear fruit in the necessary A time. palavra de Deus diz. The word of God says, Davi disse: David said, eu sou velho, I am old, mas já fui moço. but I was young Mas eu before. nunca vi um justo desamparado, But I never seen a e nem a righteous sua man stop, descendência mendigar and o even pão. the descendants. Você não vai mendigar o pão. You're not Você gonna não vai remove my passar bun. dificuldade. You're not gonna go through Pode até difficulties. passar apertado, You can go through mas a rough boa times. mão do Senhor But God's não vai hand deixar faltar sobre will not você. let you go Não vai to faltar na waste. sua casa. You're not gonna go Não vai through any faltar no seu difficulties in filho. your house, in Não your vai son, faltar na sua família. in your family. Enquanto você adora o Senhor, está multiplicando na While sua you vida. glorify God, He is going to be giving you more and more blessings. Assim é nos nossos dias. This is how it's like in our today's Queremos day. facilidade. We want to facilitate everything. A gente quer as coisas fáceis. We want things easily done. Mas será que a gente quer levantar 3 horas da manhã para orar? But do we want to wake up at 3 a.m. to pray? Ah, pastor, de vez em quando eu levanto às 3 Pastor, horas. sometimes I wake up at 3 a.m. Eu estou falando de sacrifício. I'm talking about Você sacrifice. sabe o que é sacrifício? You know what O sacrifice is? apóstolo São Paulo sabe muito bem o que é sacrifício. Apostle Paul knew exactly what Ele diz na sacrifice sua was. carta aos Coríntios. He said in Corinthians, Aliás, em Romanos capítulo 12. or in Romans chapter 12, Rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus. I ask you, brothers, I ask you, brothers, pela compaixão de Deus, for the compassion of que God, apresenteis o vosso corpo that I present my body como sacrifício vivo e as a agradável. living sacrifice. And Essa semana this week, eu estava lendo um comentário bíblico I was reading a biblical e o comment, comentador disse: and the commenter o said, sacrifício que Paulo está falando the sacrifice that Paul is mentioning do corpo vivo of the é como se body alguém estivesse queimando a sua mão. is if somebody was burning their hand. Tente você Try colocar a sua mão sobre o fogo. to put your hand over E fire. Paulo disse: rogo-vos, eu te peço, I ask you, brothers and sisters, que apresenteis o vosso corpo como sacrifício vivo, santo e agradável a I Deus. present my living body as a sacrifice. Quando você se sacrifica diante de Deus, When you sacrifice before God, Deus se agrada. God is joyed. Deus recebe o seu louvor. God receives your adoration. Agora, se eu faço de qualquer jeito, Now, if I do it, however, pode acontecer como aconteceu com Uzaiô. it could happen what happened to Uzziah. O Senhor não vai receber a minha The adoração. Lord isn't going to receive your worship. Nós devemos buscar ao Senhor. We have to Seek chase God. God We have to seek God. We have to seek God com sacrifício. with sacrifice. Tudo na sua vida espiritual Everything in your life, que spiritual não life, requerer de você um sacrifício, that doesn't require a não sacrifice, faça. don't do it. Na última vigília, In the last vigil, alguns irmãos tiveram contaram quantos irmãos tiveram aqui. we counted how many brothers and Muitas sisters were here. pessoas estavam aqui A lot buscando of a people Deus. were here Isso tonight. é sacrifício. That was sacrifice. Agora, falando da arca de Deus carregada da forma errada, Now, talking about the ark being incorrectly carried, não é só colocar a arca de Deus num carro. it's not to put the ark of God in a car. Não é só colocar, o erro não foi só colocar a arca de Deus no carro. The mistake wasn't just to put the ark into Mas a o car, erro deles era but the mistake they made que was eles estavam copiando they were copying exatamente o que os filisteus fizeram quando tomaram a arca da casa de Deus. They were doing exactly what the Philistines did when they took Eles the estavam ark from cometendo God. algo terrível para o They were Senhor. committing something terrible to God. Escute o que eu vou dizer para você. Listen to what I'm going to tell Nós you. não precisamos We don't need copiar as coisas do mundo. to copy
copy the stuff Ah, of the pastor, word. por que que o senhor pega tão pesado na vestimenta como eu devo me vestir? Pastor, why do you do such a big deal on how I Por que que o dress? senhor pega tão pesado quanto ao meu jeito de ir para as redes sociais? Why do you get on me for my social media? É muito simples. It's very simple. Porque você é luz do mundo. Because you are light E você é sal da terra. and you are salt of Você this não earth. deve copiar o mundo. You don't copy the Tem word. gente que fica na internet There's people that stay on the querendo internet copiar a moda. wanting to copy A the moda que instrument. você tem que copiar The model that you está need to copy escrita aqui na is in the palavra de Bible. Deus. E se alguém te chamar de chato, And if somebody cafona, calls you não tem annoying, problema. there's no É problem. melhor ser chato e cafona It's e ir very para o easy. céu do que ser bondinho e ir para o inferno. It's better to be annoying and have a stiff face than to go to hell. O capítulo 14 In chapter 14, de 1 Crônicas, in 1 Chronicles, ele começa me ensinando algo tremendo. it starts teaching me something Ele me tremendous. diz que o rei Irão, rei de Tiro, King of Tyre, ele enviou mensageiros a Davi he sent messengers to David, e ali enviou também madeira, and he sent along cedar madeira timber, de cedro e pedreiros e carpinteiros para edificarem uma casa a Davi. he sent with him a cedar timber and stonemasons and carpenters to build him a palace. Esse gesto This gesture desse rei of this king, Hiram, simboliza o reconhecimento e o apoio das nações vizinhas a Davi como rei de Israel. symbolizes and recognizes King David. A madeira de cedro The cedar timber era um material precioso utilizado na construção do templo was a precious material to build the e temple. de residências reais. E os recursos enviados pelo rei Irão And the repercussions for King Hiram indicam a disposição de outros líderes a fortalecer o relacionamento com o rei Davi. shows the relationship with King David. Isso quer dizer que This means that Davi, David, ele sabia he knew fazer alianças. to do the alliance. Davi era um Covenant. rei que tinha alianças. King David was somebody who had alliances. No reino de Deus, In the kingdom of God, nós precisamos we need ter to alianças. have alliances. Nós não podemos ter We cannot have discussão, discussions, nós não podemos ter separação separation entre qualquer igreja, in whatever church, entre qualquer irmão. in whatever brother or Porque se sister. assim eu faço, Because if I do eu this, estou dizendo I'm saying que o céu para que eu vou the heavens that I'm não é o going mesmo céu que ele vai. is in the same heavens that E they're outra going. coisa também me explica a palavra de Deus quando vejo Davi fazendo aliança com o rei Irão. Another thing that I see when King David is making an alliance with King Hiram Era que Davi, is that David, mesmo sendo rei, even being a mesmo king, sendo poderoso, even being powerful, ele não vivia isolado. he wasn't living isolation. Tem crente There's Christians que vive isolado. living in isolation. Alguém disse certa vez Somebody said one que time, você não é uma ilha para viver isolado. you're not on an island to Você live precisa isolated. viver em comunhão. You need to live in Por isso que communion. nós estamos na igreja. This is why we're in Porque church. aqui a gente fala a mesma língua. Because here we speak A the gente same professa a language. mesma fé. We prophesy E eu the tenho a same faith. comunhão com meu And I irmão. have a communion with Então my quando brother o and culto sister. acabar, And when the church não service saia ends, correndo. don't run home. Abrace o seu irmão. Hug your brother Abençoe and o seu sister. irmão. Bless your brother Viva and em sister. união. Nós deveríamos ser um povo mais unido. We have to be a united people. Você sabia que dentro da comunidade judaica eles não passam dificuldade? You know that Jews, they don't pass through difficulties Porque eles aprenderam nos princípios bíblicos because they learned in the principles in a the Bible compartilhar as coisas com os to outros. share with one another. Se o irmão tem uma mercearia, Your brother has se o irmão tem uma loja, a store, se o irmão tem uma loja de carro, a store of
of cars or Se o irmão dealership, tem um a business, a primeira coisa que eu tenho que fazer the first thing I need é ir to até o irmão do is go to my e brother dizer: irmão, and say, brother, eu vou comprar de I'm você, going to buy from you. porque você é uma bênção na minha Because you're a vida. blessing in E my quando eu life. compro de você, And when I buy from eu estou you, abençoando você, I'm rooting eu for estou you. sendo abençoado por I'm você. blessing you. Quando você for cortar o seu cabelo, deixa eu te dar um exemplo aqui. Let me give you an example. When you're going to go cut Procure your alguém hair, que é crente. look for somebody that's Não Christian. deixa a pessoa mundana colocar a mão na sua Don't let cabeça, somebody from the world porque touch your você está head, sendo tocado. because you're being touched E há um poder muito forte by the power that's really naquele que strong toca na sua who is cabeça. touching your head. Davi sabia do poder da união. David knew the strength in union. Por isso o rei de Irão, This is why King ele Hiram, levou madeiras he brought e cedar materiais de timber construção para ele. and stonemasons to Sabe him. por quê? You know why? Porque ele sabia, Because he knew se ele fosse levar aquilo para if he Davi, was going to take this to não era David, Davi que estava sendo It wasn't abençoado, David that's gonna be era blessed. ele que seria He was abençoado. going to be Você está blessed. entendendo o que Deus está you get dizendo what para God você is nessa telling you noite? tonight? Houve um dia There was once em que Davi, that David, agora ele já é rei de Israel, now he's already king of all of ele Israel. foi recentemente empossado como rei. Ele tomou o trono de Israel. He recently got thrown over Israel. E mesmo tendo amizade, And even having an alliance, ele também tinha inimigos. he also alliances. He Dos had enemies. maiores inimigos de Israel The biggest enemies of se Israel chama o povo chamado Filisteu. were the Philistines. E um dia, And one day, quando Davi tomou posse do trono de Israel, when King David was anointed king ele se over sente Israel, ameaçado pelos inimigos, os filisteus. he felt threatened by the Philistines. E os filisteus, And the Philistines, eles arquitetaram um plano de atacar o rei Davi. they made up a plan to attack David. E Davi ficou sabendo do plano. And David heard of the plan. Sabe por que Davi ficou sabendo do You know plano? why David learned the plan or Não é heard the porque ele plan? apenas tinha espias. He didn't hear from gossipers or anything. Não é porque ele apenas tinha He spies didn't that have worked for him, spies. mas é porque ele orava a Deus. But he prayed to E o God, Senhor falou com ele: and the Lord told se him, prepare, Davi, prepare porque David. está vindo uma grande guerra There's contra coming você. a big war E toward you. Davi começou a orar a Deus And David started to pray to e God. disse: Senhor, And he said, Lord, eu preciso de uma estratégia. I need a strategy. Eu sou recente coroado rei de I'm Israel. recently kinged in Israel. Eu sei que eu já lutei em muitas batalhas, I know I've already had many battles. mas os filisteus são But the poderosos. Philistines are too powerful. Os filisteus são numerosos. They're so numerous in Como eu numbers. vou fazer? How am I going to do Me this? dá uma estratégia. Give me a strategy. Me dá um plano Give me a plan, para que God, nada aconteça de errado. so nothing can go wrong. Sabe por que Davi ora a Deus para um plano? You know why God prays, Porque or ele David prays to sabia- God? Because he knows Se ele entrasse naquela he batalha goes into that battle sem a permissão de Deus, without God's sem a permission, bênção de Deus, without God's blessing, todo o seu povo, all of his people, todo o seu exército all of his army poderia morrer. would definitely have died. Por isso ele dobra os seus joelhos This is why he goes on e his knees pede a Deus. and he asks Ele God, diz: Senhor, Lord, me dá uma estratégia. give me a strategy. E o que mais me chama a atenção And nessa história And what reaches my attention more about this story, não é que apenas ele pede a Deus uma it estratégia, isn't because he asked God of a mas ele strategy, pergunta a Deus: but he asks o God, Senhor vai estar comigo? are you going to be with me? Ou eu vou na batalha Or am I sozinho? going to be in the battle by myself? Tem gente que vive por aí There's people who live here sofrendo suffering muito e muito tempo, a lot of porque times primeiro não consulta a Deus, because they don't first primeiro consult não God. ora e não fala com Deus, They don't pray and talk to segundo God. não pergunta a Deus They don't ask se God Deus vai estar com ele na sua decisão. if God is going to be with them Tem with their gente que decision. decide muita coisa na vida There's people that decide a lot sem of things pedir a permissão de Deus. without the permission of God. Davi precisava saber King David needed to se know o Senhor lhe daria a vitória. if God was going to give him victory. Precisava saber He needed to know também como agir. how to act. Foi aí que That's Deus when God entrou na história came into the e story responde a Davi. and responded David. Deus responde a Davi. Isso aqui é lindo, gente. God responded David. This is Da- beautiful. Deus responde a Davi God responded to com a David palavra de with Deus. the word of God. A palavra The word of God responde com a palavra.
palavra. responds with the word. Deus disse: Davi, He said, David, não te lembras tu don't you remember do salmo que eu te dei para escrever? the Psalms that I gave you to E write? ele disse: qual salmo, Senhor? And he said, what Psalms, O God? Salmo 121. Psalms 21. Quando, 121, 121. quando diz: eleva os meus olhos para os Look montes, at the e mountains. de onde me virá o socorro? That's where our O meu mercy will come. socorro vem do Senhor, Our victory comes from the que Lord. fez os céus e a terra. Who made the heavens Davi and the estava earth. ouvindo Deus dizer: I lift my eyes to the hills. David said, I lift Where my eyes is to the my hills. help come from? My help comes help from the comes Lord, from the Lord, maker of heaven and earth. Criador Davi de sabia Deus. que Deus é que iria responder. David knew God was going to answer him. Ele dobra o seu joelho He bends his e knee começa a orar. and he starts to pray. E aí Deus entra na história novamente e diz, And then God enters again in the no story and verso says 15 do capítulo 14 de 1 Crônicas, in 1 Chronicles 14:15, ele diz assim: assim, Davi, David, assim que você ouvir when you hear the sound som de passos por cima das amoreiras. like marching feet in the tops of the poplar trees. Eu vou repetir. Davi, assim que você ouvir David, when you som hear de passos marching feet por cima das amoreiras, in the tops of the poplar trees, por cima da copa das on amoreiras, top of Davi, the trees, David, saí então aí nessa hora ao combate, go out and attack, porque esse é o sinal que eu vou te dar. because that will be the signal that God is Esse é o moving. sinal de que Deus saiu na sua frente para ferir os filisteus. This is the signal, the sign that you will see that God has moved in front to conquer your enemies. Deus estava dizendo a Davi: God was telling David, Davi, não os ataque aqui no vale, don't attack them straight on, mas dê uma volta but go around por detrás deles behind them e os ataque do outro lado, and attack them from behind, do lado aonde estão as amoreiras. where the poplar trees are. Ataque-os aonde estão as amoreiras, Attack Davi. them near the poplar E trees. Davi, quando você ouvir o barulho da marcha, And David, when you hear the marching, isso me faz entender this makes me que understand quando Deus desce, that when God comes Ele down, não desce sozinho, He doesn't come down by porque himself. alguém sozinho não pode marchar. Because by themselves you Mas can't Ele march. disse: vai descer um som de marcha But He said that there's going to be a marching na sound copa das amoreiras. near the poplar E trees. quando você ouvir esse barulho da marcha, And when you hear the sound like será marching, esse o sinal this will be the que o signal próprio that Deus God Himself estará indo na sua is frente moving ahead of para you derrotar os seus inimigos. to strike down the enemies, your Vou abrir um enemies. grande parêntese aqui nessa I'm noite going to open a big para parenthesis for dizer you para alguém aqui: to tell you eu here. vou profetizar I'm going to de prophesy olhos abertos. with open eyes. Eu não sei quem é o seu inimigo. I don't know who your enemy Eu não is. sei qual o tamanho do seu I don't know inimigo. how big your Eu enemy não is. sei se você tem ou não tem medo I don't deles. know if you fear them or not. Mas eu tenho uma boa notícia. But I have good news. Eu já estou ouvindo I'm already hearing som de marcha que the está sound of caminhando marching that por is cima coming da down copa da amoreira. over the poplar É o trees. exército do próprio Deus Jeová It is God's que está army vindo em tua that direção is coming in your para lutar por direction você. to fight for you. Tem gente que não entendeu ainda. There's people that didn't understand Tem yet. gente que não está compreendendo ainda. Sabe por quê, Brenda? They're not comprehending yet. Porque Why? não são da marcha. They don't know the marching Porque chega na igreja, because they come to church consegue adorar. and they can't adore Não God. é porque não adoram na It's igreja. not because they don't É adore porque não God. tem uma vida de Because they adoração. don't have a life of Se você worship. tivesse uma vida de If you had a adoração, life você of estava worship, dando glória a you would be Deus. giving glory Porque to hoje à God. noite, Because tonight, Deus está entregando na God sua is mão. giving this to you in your hands. Deus age God acts no sobrenatural. in the Deus age God acts no sobrenatural. in the supernatural. E aqui está And here fato extraordinário. is an extraordinary fact. Qual é esse fato, pastor? What is this fact, Pastor?
Lembra que eu disse? You remember when I said Deus age God acts no sobrenatural. in the supernatural? Se você quer ver milagre, If you want to see miracles, você tem que andar no sobrenatural. you need to walk in the A supernatural. Bíblia diz The Bible said que o crente, that the Christian, e eu acho I think que eu estou pregando I'm preaching para crente aqui. for Christians here E se tonight. porventura And if anything, tem alguém aqui nessa noite if we have anybody que here não é crente, that isn't Christian, eis aí a oportunidade this is your para opportunity começar a viver uma vida nova. to live a new life, Para começar a viver uma vida acima. to start to live a raised Uma life, vida acima do que você já to viveu. live something above what you have Porque quem already. vive no Because extraordinário who lives in the supernatural experimenta o que é extraordinário. experience the supernatural. E aqui está And there we have o fato extraordinário. the fact of the extraordinary. Por quê? Why? Vou perguntar de novo. Por quê? I'm going to ask again. Why? Porque não existe Why? It doesn't exist. passos em cima de uma árvore. Footsteps over the poplar tree. Não existe uma marcha em cima das amoreiras. It doesn't exist technically marching over the poplar Deus é trees. tremendo. This is tremendous. Ninguém consegue caminhar Nobody can really go and walk por cima de galhos de árvore. above tree branches. E aqui não é uma árvore And qualquer. this isn't just an ordinary tree. Você já viu uma árvore de amoreira? Have you seen a poplar tree? Você já viu a espessura do galho de árvore de amora? Have you seen the Será que branches um of this homem tree? consegue andar por cima do galho da How can a amora? man walk over A these Bíblia não trees? está dizendo que um homem The andou, Bible isn't saying one man mas went era above, som de uma marcha de but it was the exército. sound of a marching of an army. Deus criou God created caminho no meio do impossível. a path in the middle of the Deus impossible. criou um motivo God gave a motion, para que a Davi motive, that David tirasse os seus olhos da terra takes his eyes off e the world começasse a olhar para os but altos. started looking up to the Quando heavens. Deus faz coisas When sobrenaturais, God does não é porque supernatural, Deus é maluco, It's não. not because he's crazy. Porque não é porque Deus quer brincar com it's você, not because God não. wants to play Ele around quer with you. chamar a sua He atenção. wants to call for your Davi estava attention. preocupado. David was worried. Sabia que os filisteus eram muitos. He knew the Philistines were Sabia numerous. que os filisteus eram He fortes. knew they were E strong. Deus olhou para o coração de Davi And God looked at David's e heart disse: o meu servo, and said, my ele servant, está com medo. he is afraid. Ele é rei, He is king, mas ele tem medo. but he is afraid. Ele é rei, He is king, mas ele é de carne e osso. but he is of flesh Então eu and vou bones. fazer uma coisa. And I'm going to say one Eu thing. vou chamar a atenção de Davi. I'm going to call for his E vou dizer: attention. Davi, I'm going to say, David, quando você ouvir when you hear a marcha por cima da the copa das marching amoreiras, over the poplar trees, naquela mesma hora, that same time, eu acredito. I believe, Eu queria que você estivesse I lá wanted you to be para there você ver a situação. for you to see this. Davi sabia David knew que os filisteus eram mais em números. that the Philistines were numerous. E eu disse And I anteriormente said this before, que se ele perdesse a batalha, that if he lost this battle, todo o povo de Israel iria morrer. all of Israel would have Em died. outras palavras, In other words, aquela guerra that battle, era um caso de vida ou morte. it was a cause of life or death. Tem gente que entrou aqui nesta There's noite people that com came uma here situação tonight de vida with a e de morte. situation of life or Deus death. está dizendo para você: God is telling you, tire os seus olhos da terra, take off your eyes of the tire os seus world, olhos do problema take your eyes off the e problem, comece a olhar and start looking para o que está acontecendo na copa das at amoreiras. what is happening over the poplar trees. Pastor, o senhor não sabe. Pastor, you don't know. Yes, I know. Eu sei. Yes, I know. Eu sei. Eu posso ouvir um passo de marcha I can hear the que está marching vindo em tua that direção. is coming in your E direction. não é qualquer exército. not whatever É o army. exército do grande eu It's sou. God's army. É o exército de Deus, Jeová. It's the Levanta. army of God. Lift your hands and give glory to God. Jesus
Jesus está entrando com providência na vida de alguém aqui essa Jesus noite. is entering somebody's problem tonight. Você veio para o culto dizendo: You came to service vai saying, ser o meu último culto. it's going to be my last E service. Deus se levanta And God lifts up no meio da sua in the batalha middle of your e battle. diz: It says, eu estou caminhando I am walking com um grande exército with a big e vou army, pelejar and I'm em going to teu go to battle and give you victory over your enemies. Oh, Glória! Aleluia! Oh, meu Deus. Nós precisamos We need tirar os nossos olhos to take our eyes off da terra. the world. Nós precisamos We need to aprender a viver no sobrenatural. learn to live in the supernatural of Mas God. você não vai viver no sobrenatural You're not going to live in the supernatural se of God você não viver uma vida de if you don't sacrifício. have a life of sacrifice, Se você não viver uma vida de renúncia na of presença. renouncing, a life of renouncing. Davi era um estrategista e experimentado nos combates. King David, he was a strategist. Ele estava acostumado a ficar atento He was- a qualquer movimento de inimigo. He was used to being attentive and prepared for whatever moment is to come. Em qualquer lugar que ele estivesse para lutar. In whatever moment, wherever he is to fight and go to battle. Davi era acostumado David was used a ouvir ruídos to hear de fatos e observar sinais óbvios. and see and observe obvious signs. Ele era acostumado He was used a ver coisas previsíveis e poder agir com o previsível. He's seen stuff that was previewed and he was able to act on what was previously E shown. quando precisasse de atacar, ele sabia quando e como atacar. And when he needed to attack, he knew how and when to attack. Agora, And now, ouvir o som de passos sobre amoreiras to hear marching over poplar trees, era algo incomum, that was something strange, e não uncommon. só incomum, mas era absurdo. It was crazy. It was unheard of. Muitas vezes, A lot of times, os sons que Deus vai fazer the sounds that God are going to make em seu favor in your favor são coisas incomuns e absurdas. are going to be stuff uncommon and observed to people. São coisas It's imprevisíveis. something that you can't really Predict. predict. São coisas que você não está acostumado. It's stuff that you're not used to. Deus vai começar a pegar. Eu vou liberar aqui sobre você hoje, I'm going to release onto you tonight porque o Espírito de Deus está falando com essa igreja hoje, because the Spirit of God is telling this church que Ele vai te tonight colocar num nível maior, mais alto. He's going to put you on a level above. Chega de ser pequeno. Enough of being small. Chega de ser medíocre. Enough of being mediocre. Ah, se o irmão não olhou para mim, eu não vou na Oh, if igreja. my brother didn't look at me, I'm not going to church. Ah, se o pastor não me ligou essa semana, eu não vou voltar na igreja. If pastor didn't call me, I'm not going to Ah, church. se alguma coisa aconteceu, eu não vou adorar mais. Oh, if something happened, I'm not going to worship Deus no está more. fazendo crente aqui hoje God is making Christians here tonight subir de patamar. go up, E aquele que está mais alto, and who is above, ele consegue ver quem está embaixo. they can see who is below. Deus vai colocar você God is going to place na you posição mais alta que os seus inimigos. in the positioning higher than your enemies. Mesmo que eles sejam mais altos do Even que if você, they're higher than you, Deus vai fazer você subir. God is going to raise you. Deus vai colocar você num alto e seguro He's going lugar. to put you in an above Porque place. quando você estiver num alto lugar, Because when you're above, você só vai ter uma opção: you're going to have one option. é olhar para cima, To look up, porque de lá vai vir o teu socorro. because there will be your Porque help. abaixo Because below estarão os teus inimigos. will be your enemies.
bodies. Deus vai começar a usar coisas que não são. God is going to start using that stuff that aren't here. Deus vai começar a usar coisas que não existem. He's going to use stuff that don't exist. A partir dessa noite, Starting here tonight, Deus vai começar a usar pessoas aqui God is going to start using people que here nunca cantaram, who never sang, que nunca pregaram, who never preached, que nunca saíram para who never evangelizar, sung and went to que nunca evangelize, tocaram. and who never played an Deus vai usar instrument. pessoas God is going to use que são people impossibilitadas, who are impossible, pessoas que se acham pequenas who demais, think they're inferior, feel que eles inferior. são fracos demais. They feel weak, too A weak. minha Bíblia My diz, Bible a says, sua Bíblia diz your Bible que o says meu Deus, that my God, Ele escolheu as coisas loucas deste He mundo chose the crazy para things confundir as coisas to sábias. confuse the Deus wise. escolheu as coisas fracas God deste mundo chose the crazies of this para world confundir os fortes. to confuse the strong. Deus escolheu coisas pequenas deste mundo God chose the small e things desprezíveis and despised, e vai usá-las and He's going to use para a them glória de for the Deus. glory of His Se name. prepare nesta noite, Prepare jovem. here tonight, Se youth. prepare nesta noite, irmão. Prepare here tonight, Porque brother. vai vir um vento de Deus sobre a sua vida. Because there's going to be a E wind of você God vai over ser your life. apoderado. You're going to be feeling Você vai ser tomado pela taken presença by the e presence pela of glória God de Deus. and by the glory of God. Somos lembrados por Deus We are reminded by God nesta passagem. in this passage, Em terceiro lugar, in third third place, place, de esperar as coisas que vêm do alto to wait from the stuff from above. e não contar com as coisas que vêm de baixo. Don't count on the things that come from below. As coisas que vêm de baixo What comes from below são as pessoas normais. are the normal people. São as pessoas que você liga para ela e me ajuda pelo amor de Deus e tal, e a pessoa diz: olha, eu até queria te ajudar, mas eu não posso. Those are the people that call you and ask, I need your Isso help. vai acontecer muitas vezes, And that's going to happen a porque lot você está contando because you're com o counting que é de on what is baixo. below. Por muitos anos da minha vida, For a lot of years in my por life, muitos anos da minha for a lot vida, of years of my eu life, contava com I pessoas counted on a lot of que eu people pensava que eu podia contar that com I thought I elas. can count E on. quando eu chegava para And when I elas came to para them pedir ajuda, to ask for help, pessoas que eu people acreditava that I que trusted iria me ajudar, that they wanted to help eles me, não puderam me ajudar. they didn't want to help me. Muitas vezes não é porque não querem, It's not just because they é didn't want muitas vezes to, porque não podem. because they can't. E segundo, é porque Deus está dizendo And second, it's because que o God meu is saying, socorro, my help, ele vem do it Senhor. comes from the A Lord. minha ajuda, My ela help, vem de Deus. it comes from E God. nele esperarei. In Him we wait. Quantos aqui nesta noite esperam em Deus? How many of us here tonight will wait on the Lord? Quando nós entramos numa batalha, When we go into battle, a primeira coisa que devemos fazer é first thing we must do perguntar is ask o que os céus estão dizendo a respeito desta. what the heavens are saying in respect of this. Primeira coisa, The first thing, aprenda isso. learn this. Quando você entrar numa batalha, When you go into battle, pergunte em oração aos céus. ask in prayer of the heavens and O que os God céus estão dizendo what the heavens are saying a respeito dessa minha in situação. respect of this situation. Segundo, Second, ouça hear os ruídos ou os barulhos the noises and the sounds que os céus estão fazendo. that the heavens are making. Porque quem é espiritual, Because why this is spiritual, porque quem é espiritual, because who is spiritual, ele consegue ouvir o barulho do céu, they can hear the sound of God, of the heavens, porque ele está conectado. because they are connected. Às vezes eu estou no meu carro, Sometimes I'm in my car, às vezes eu estou na minha sala, sometimes I'm in my living room, às vezes eu estou no meu quarto, sometimes I'm in my room, às vezes eu estou no meu banheiro tomando banho, sometimes I'm taking a shower, e o Espírito Santo fala comigo. and the Holy Spirit tells me, Ouça o barulho que, meu Deus do céu. Ouça o barulho que os céus estão fazendo. hear the sounds of the heavens that they're making. Muitos irmãos A lot of brothers and sisters que nos procuram às vezes,
come to me looking for me, pedindo ajuda. asking for help. E quando eles vêm pedindo ajuda, And when they come and ask for help, eu digo para eles: I tell them, o Senhor já me falou, the Lord already told me. o Senhor já me disse, The Lord already told me, porque eu estou ouvindo because what I'm hearing os barulhos que os céus estão fazendo. is the noises of the heavens. Lembre-se disso. Remember this. Nós não estamos aqui em vacation. We aren't here for vacation. Nós não estamos aqui passeando. We aren't going through like a fun time Nós não here. estamos aqui para ir na Disney. We aren't going to Disney. Nós não estamos aqui para ir na We aren't here praia. to go to the beach. Nós estamos aqui porque nós estamos numa guerra. We're here in a battle. Você já observou? Have you already Será que observed? você já pôde Have you observar already que observed toda vez que você entra nesse culto, that every time you come here, a gente começa o culto, we start the não é service. com aquele hinozinho. Não tenho nada contra esse hino, mas a gente não começa assim. We don't start with this worship song. Nós abrimos esse culto, não começamos assim. We didn't start like this. Há muitos anos atrás, Many years ago, tanto eu quanto minha esposa me and my wife víamos passear aqui na Flórida, came to visit here in passar Florida, férias aqui. visit the vacation here. E quando a gente vinha, And when we came, era tudo maravilhoso. it was all great. Eu botava uma camisinha toda florida, I came with my Floridian shirt, short, uma sandália shorts and some e vinha sandals, para Flórida, and I came to Florida porque eu estava de férias. because I was vacationing. O dia que o Senhor disse para mim: When the Lord told me, pegue as suas coisas, get your things, sai de onde você está arraigado por 20 anos leave where you were for 20 e years, vai para um lugar que eu vou te mostrar. and go somewhere I'm going to show Quando you. nós viemos para cá, When I came here, a minha intenção, my intention o que estava no meu coração in my heart e no coração da minha in the esposa, heart of my wife era dar um tempo. is to give some time. Ah, Deus, Oh eu God, não vou pregar mais. I'm not gonna preach Eu não anymore. vou cantar mais. I'm not gonna worship eu vou anymore. descansar. I'm gonna rest, Eu vou God. procurar uma igreja americana. I'm gonna look for an Eu- English eu church, vou lá de American vez em church. quando. I'll go there E sometimes. eu vou abrir um parênteses aqui. I'm gonna open a Queira parenthesis. você aceitar ou não, Accept it or not. brasileiro que procura igreja americana para ir e não trabalha é porque não quer compromisso com o reino. Brasileiro que está na igreja portuguesa é porque quer trabalhar e fazer a obra de Deus. Brazilians that go to an American church are somebody that doesn't want to do the work of God. E eu vim para cá. And I came E here, quando eu estava com um caminhão cheio de mudança, and I was with a truck full of e eu vim moving. dirigindo, cansado, já tinha 20 horas, quase 20 I horas, came here tired, and it's been already 20 hours, talvez 18 horas. maybe even 18 Quando hours. eu atravessei When I went o through último estado, the last state, que eu acredito que é o Georgia. Georgia, South Georgia, não é isso? Yeah. O último estado que faz divisa com a Flórida. the last state that is divided Quando eu before Florida, atravessei a linha, o border, when I passed the border, o Espírito Santo falou no meu the coração. Holy Spirit went in my Eu heart and estava said, dirigindo aquele caminhão. I was driving that truck. O meu cunhado, o irmão Anderson, estava do meu lado. My brother-in-law was next to me. E aí ele falou assim: o que está acontecendo? Você está cansado? Quer que eu troque e dirige? He said, what's happening? Do you want me to change with you? Are you Eu tired? disse para ele: não. Eu said, estou "No, ouvindo no." um barulho do céu. I'm hearing the Ele noises of disse: the o que é heavens. isso, He said- rapaz? He said, what is Você this, está man? cansado? You're tired. Dirigimos a noite toda. We drove the whole Eu night. disse para ele: eu conheço esse barulho. I said, I know this E eu sound. fiquei ligado naquele momento. And I was on that E quando moment. nós atravessamos a linha, And when I went through the border, quando nós atravessamos a linha, when I went through the o line, Espírito Santo falou comigo: the Holy Spirit told você me, pensou que ia vir passar férias. thought you were going to come visit. Você pensou que você ia vir descansar. You thought you were going to come vacation, Mas se rest. prepare para uma batalha. Prepare for a battle. Deus me mostrou God showed me 3 principados 3 que principles operam nesse estado. that operate in E this state. Deus me disse: And God told me essa potestade this thing só vai ser derrotada
derrubada are only going to be com jejum e oração taken down e in com fasting batalha espiritual. and with a battle that is E o tempo spiritual. foi passando. And time went E o on. tempo foi passando. And time went on. E eu fui sentindo cansado. And I started feeling Porque quem tired. luta sozinho se sente cansado. Because who fights by themselves is Quem tired. se luta sozinho se sente Who fights cansado. by themselves is Mas tired. Deus falou comigo. But God told Não me, se preocupe. don't worry. Eu vou mandar guerreiro. I'm going to show you an army. I'm going to bring you an army. Eu vou mandar gente que vai lutar com você. I'm going to send you people who are going to fight with you. Eu vou mandar diácono que é fogo puro. I'm going to send leadership that are Eu vou fire. mandar líderes que são I'm crentes going de to show you verdade. leaders that are on Eu vou fire for mandar God. pastores que vão te ajudar. Pastors that are going to help Eu vou you. te Eu vou mandar músicos. I'm going to send you Eu vou Levites. mandar os adoradores. Send you adoration Eu vou mandar os worshipers. levitas. I'm going to send you Levites. Eles vão na frente They're going to go in front para abrir o caminho. to open the path. Porque quando a palavra vier, Because when the word o comes, caminho já estará aberto. the path will already be Sabe o open. que Deus está dizendo You know what hoje? God is telling you Meu tonight? filho, My o son, que está acontecendo hoje what's happening tonight, é o today? som, é o ruído na copa das amoreiras. It is the marching over the poplar É trees. improvável, It is the impossible. impossível, It's the mas impossible. é o Senhor. But I, your Lord, Estou your God, mandando um exército I am sending you an para army lutar esta to fight with peleja. you in this battle. Eu estou ouvindo ruído aqui, ó. I'm Eu hearing the estou ouvindo marching. ruído aqui, ó. Eu estou ouvindo de novo ruído na copa das I'm amoreiras. hearing the É Deus marching. dizendo: tem exército de God Deus. said there's an army here tonight. Exército de Deus na tua There's peleja. an army here battling Tem for you. exército de Deus lutando na tua causa. There's an army fighting for your house. Fica de pé comigo para adorar. Stand with me to worship God. Enquanto o grupo de louvor se aproxima rápido, Oh, worship nós vamos team. adorar e nós vamos tomar de novo os despojos. We're going to take back what's ours. Nós vamos tomar tudo We're going to take back que everything o inimigo that the enemy fez na sua vida. has did over your lives. Se ele acabou He has stopped com a sua casa, with your house. se ele acabou If he ended com as suas finanças, your finances, se ele tocou if he touched no seu trabalho, at your work, eu vou dizer agora, I'm going to tell you right eu now, ouço ruído na I copa hear da marching over the poplar trees. Comece a adorar, comece a Start adorar. worshiping God.